I can probably see. I can probably see. Estamos começando mais um programa Encontros, hoje direto das dependências do Shopping Boulevard Campos, o maior centro de compras da região, um grande empreendimento aberto para convidados no último dia 26 e para a população no último dia 29. Você vai acompanhar as novidades deste grande empreendimento a partir de agora. If you tell me what am I supposed to do, I'll forget you. Nothing's gonna change my love to you. I will catch you. Rhythm's gonna hustle, but it doesn't kill. Yeah, understand, girl. Show me what you got, I think it's better pill. You're a searcher. Marcelo Oliveira, superintendente do Boulevard Campos, um grande momento para a cidade. Sem dúvida. Como disse o nosso diretor da Pargim, João Reino, assim, a nossa meta é atender a essa expectativa elevada do cidadão de Campos, que é assim, muito difícil, mas a gente está trabalhando e trouxe grandes operações, grandes marcas e muito entretenimento para atender essa expectativa. Gerando empregos e também movimentando a economia da cidade. Sem dúvida, é um ciclo virtuoso. Quer dizer, o dinheiro que se produz aqui permanece aqui e, assim, os empregos que são gerados são de alta qualificação e são, assim, dedicados basicamente ao público jovem. Isso é muito bacana, que quem está chegando no mercado de trabalho agora tem oportunidade no shopping. Sem dúvida, esse shopping aqui oferece de cara 1.000 empregos diretos. Isso é uma coisa fantástica para demonstrar o crescimento da nossa cidade, o crescimento da região. É fundamental que gere esse emprego, que absorva-se a mão de obra local. E o shopping fazer isso, além de ser um belo espaço arquitetônico, com âncoras importantíssimas instaladas aqui, o comércio local prestigiando, enfim. Eu acho que Campos ganha muito com o empreendimento desse porte. Senhor Edivar Chagas, também com o empreendimento aqui no Boulevard Shopping, depois dessa tradição toda da FEMAC, agora vocês montaram aqui uma loja com móveis Sierra. Pois é, eu acho que o empresário tem que estar sempre antenado, sintonizado com os acontecimentos, tá certo? E eu entendo que jamais, entendeu, Campos teria um shopping, entendeu, do porte desse shopping aqui, se não fosse através de pesquisa, estudo. Então, eu acho que a FEMAC optou inteligentemente em participar desse empreendimento, porque é um empreendimento que por trás tem uma estrutura, tem um estudo, tem pesquisa e tudo mais. E nós estamos vendo aqui hoje o sucesso do shopping, começou hoje aqui na inauguração. E a FEMAC, como sempre, presente aqui com o nosso principal produto, que é o produto Sierra. Right here, right now, I want to prove you. Right here, right now, I want to prove. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say, I don't know what to do. I don't know what to do. Don't know what to do. I can probably say. I don't know what to do, don't know what to do, I can probably
If you tell me what I must... Guto Leite, você como um homem de publicidade, suas impressões do shopping? É muito bacana o shopping, é um empreendimento muito importante para o desenvolvimento do município. A gente vê aqui um mix de lojas bastante interessante. São lojas âncoras, lojas de campos, muito bem feitas. E estão de parabéns aqueles que investiram nesse empreendimento e realmente tem tudo para dar certo. É mais uma opção para os consumidores de Campos, na verdade eles é que ganham com isso, mais ofertas de novos produtos e a concorrência é sempre importante para a gente sempre crescer. O povo de Campos reclamava muito que para ter a chance de fazer compras em algumas lojas que aqui estão a partir de agora, precisavam viajar para o Rio, até mesmo para São Paulo, agora acabou, agora tudo mais próximo. Agora está tudo aqui, realmente aquela questão de todo mundo querer sair, não precisa mais. Aqui realmente Campos já chegou a um patamar assim, de desenvolvimento, que aqui você encontra realmente tudo. E essa foi a nossa cobertura da inauguração do Shopping Boulevard Campos, um grande marco na história da nossa cidade e da região. Muito obrigado pela audiência, pela atenção. Até a próxima!